lembra daquele carro lá que você passou aquele foto, né? Ah, eu passei. Esse é o carro lá pro Brasil. Esse é aquele caso que eu já comentava com vocês agora de novo, que é um carro que tem sensor de colisão. E a gente não sabe por que a história tava louca. Por que que mesmo tendo sensor de colisão o carro chegou a pegar até a lancarina, né? Tava lá parado na foto. Porque chegou a bater, né? Porque eu liguei na Mazda, ele disse que se tiver relógio no pé no freio, disse que ia vazar no Marcelo. Então foi erro do cara. Mudou? Gente, mudou. Então essa aqui é diesel, né? Esse é diesel. Mas você viu como é o sistema desse diesel? Ele tem borboleta de injeção eletrônica. Isso aqui deve ser o mais avançado do vídeo, né? É. Agora, até os carros pequenos da marca, até o Demio, aquele menorzinho, tá saindo. Não.